Caralho, nem pegou o tiro no cara, mano. Bem aqui ele. Faquei! É, neném. Levamos geral aqui, hein? Agora é só pegar o chefe e meter o pé, mano. Opa! Filha da puta levantou aqui, mano.
Levantou lá. Ela levantou, carai. Levantou, não tô vendo ela, mano. Ah, tá ali. Que susto, velho. Então acabou, galera. É isso aí. Então é isso aí, galera. Seguimos aqui. Matar os caras, sair com o poderzinho. O negócio solo é bom, mano. Às vezes dá bom, às vezes dá ruim, né? Mas é assim mesmo. Acho que se eu tivesse de sniper ali, eu tinha matado aqueles dois, cara. Antes de eu chegar ali. Queria gravar em 2K, né, mano? Demora. Ah, Juninho, tem que, Juninho casca, tem que jogar assim, ó, solo, velho. Peguei 4 aqui, ó. Ganhei um dinheiro. Joguei com o Juninho, só morri, mano. Meu cadê até caiu. Aí, matamos 4. Isso aí, valeu.